TV Cremerge tem a honra, o privilégio, eu diria, de receber para uma entrevista o nosso querido presidente da Academia Nacional de Medicina, professor doutor Rubem Belfort, grande oftalmologista do Estado de São Paulo, e que eu, na época, então, ainda presidente do Conselho, também tive a honra de estar presente na sua posse aqui na Academia Nacional de Medicina. Bem-vindo ao Cremerge, professor. Suas primeiras palavras para os nossos acompanhantes, os nossos seguidores na rede do Cremerge. Bom, boa noite a todos. E é um grande prazer e uma honra estar aqui. É o sonho de qualquer paulista. Não apenas ser um médico que, de repente, foi eleito presidente da Academia Nacional de Medicina, mas também, cada vez mais, está imerso na cultura carioca. Eu falei na minha posse, Silvio, aí vai um agradecimento especial a você, Silvio Provenzano é um nome nacional, ex-presidente do Conselho Regional de Medicina do Rio de Janeiro, e um dos grandes líderes da nossa medicina. Silvio estava na minha posse e eu disse que, sem dúvida nenhuma, a cultura carioca não é bem apreciada no Brasil pela sua importância. O Rio de Janeiro também na medicina, durante décadas, durante muitos anos, tratou de defender, fazer as transições do Brasil irem à frente. E o Conselho Regional de Medicina do Rio de Janeiro está entre essas entidades, de modo que é um grande prazer estar aqui hoje e participar dessa atividade conjunta, Silvio. Parabéns. Agradeço as suas palavras. Nós temos como princípio nosso, da chapa que veio para o Cremerge comigo há 2 anos, o resgate da dignidade do médico, a defesa intransigente do ato médico, tentarmos valorizar a assistência médica. Tivemos, inclusive, o desprazer aqui no nosso estado de fazermos algumas interdições, haja vista elas colocarem essas instituições em risco à saúde da população. Temos procurado agir com muita isenção, sem qualquer viés político. E por falar em política, presidente, nós vivemos há 1 ano a pandemia, que foi declarada em 11 de março de 2020, mas cujo primeiro caso, como o senhor muito bem sabe, foi descrito na cidade de Wuhan, na província de Hubei, na China, em 31 de dezembro do ano passado. E milhões se foram com ela. Aqui no Brasil, quase que 250 mil já padeceu. Aqui na minha cidade, milhares faleceram, infelizmente. E nós perdemos, inclusive, alguns membros da Academia Nacional de Medicina vitimados por essa virose maligna, né? Essa Covid-19. E o que eu preciso lhe perguntar, qual o posicionamento com relação à pandemia que o presidente Rubem Belfort, em nome dessa Academia Nacional de Medicina, teria para passar na TV Cremerge? O que que a Academia Nacional de Medicina pensa da pandemia? Quais são os pontos de vista? O espaço é seu e eu lhe ouço. Bom, a Academia Nacional de Medicina, desde o início da pandemia entre nós, teve uma posição que se mantém até agora. É o de estímulo, respeito e difusão do conhecimento científico, da evidência científica. Quando nós iniciamos essa atividade preocupada com a pandemia, isso foi em meados de março, tivemos o cuidado, inclusive, de tratar de procurar na China, na Europa, em outros lugares, a experiência acumulada. E fomos nós, brasileiros todos, né, e a Academia Nacional de Medicina nada mais faz do que repercutir o que melhor a medicina brasileira tem, e fomos nós, então, que tratamos de difundir a importância da evidência científica. Nós sabemos que a evidência científica, às vezes, muda rápido. A evidência científica não permanece necessariamente anos ou mesmo meses, mas não importa, é a busca da evidência científica, tratar de contribuir para que ela seja produzida da maneira mais robusta. E a sua difusão tem sido sempre o objetivo da Academia Nacional de Medicina nesta pandemia. Nós já sabíamos grande parte do que ia acontecer, como você sabe, Silvio, como os médicos do Brasil sabem, e tratamos de todas as maneiras convencer e informar os nossos dirigentes a respeito do que fazer. O número de frustrações é enorme, né?
Nós tivemos durante muitos meses aquelas mortes inevitáveis. Mas agora a frustração e a revolta é maior ainda, porque a partir das semanas que passaram, nós estamos, sim, vendo e sofrendo muitas mortes que poderiam ter sido evitadas. Então, a morte evitável agora, ela vem agregar ao sofrimento de todas as outras que eram inevitáveis pela falta de conhecimento científico. As vacinas são uma realidade e as vacinas têm que ser usadas. Eu recentemente fui entrevistado e me perguntaram por que o senhor vai tomar vacina? Eu disse, porque eu não quero morrer. Eu não quero morrer, eu não quero ficar doente, eu não quero matar os outros, eu não quero que os outros fiquem doentes. Então, esta é basicamente a experiência da Academia Nacional de Medicina nessa questão da pandemia. Nós não nos envolvemos em política partidária, em política de nível menor, mas sim, fazemos questão de estar presentes na luta política a favor da melhor medicina e a melhor saúde para a população brasileira. Nós, desde março também, tivemos o cuidado de tratar de mostrar para as autoridades que o problema não é apenas médico, o problema também é social, o problema também é econômico. E assistimos, né, todos, com frequência, à falta de nível qualificado dos nossos governantes. Aliás, não apenas os executores e os presentes do Poder Executivo. Claro, o Poder Executivo é o grande responsável, mas também o Poder Legislativo. Com frequência, estamos encontrando a falta de respaldo, a falta de competência do Poder Legislativo. Nós temos a Frente Parlamentar de Saúde, temos a Frente Parlamentar de Medicina, temos muitos médicos e senadores, deputados federais, mas faltou, eu acho, uma organização melhor dos nossos representantes do Poder Legislativo também para ajudar a sociedade brasileira a responder adequadamente a esses problemas todos. É uma situação que nós sabemos vai continuar grave. A população brasileira atualmente, agora, em janeiro de 2021, de certa maneira, continua a ser enganada. A população brasileira agora começa a ser informada sobre a vacina, e a vacina apresentada como uma coisa para o amanhã. E nós sabemos que o amanhã vai demorar vários meses. Nós sabemos que o amanhã vai continuar sofrido e difícil. O amanhã vai continuar para ser menos sofrido e difícil a contar com a máscara, o isolamento social, com a responsabilidade da sociedade, com o álcool e não apenas a ideia da vacina. A vacina, mesmo que usada a partir de final de janeiro, vai demorar vários meses para ser efetiva. E nós já estamos começando atrasado mesmo em relação a outros países da América Latina, com um plano de vacinação que não é transparente e conhecido por toda a população. Então, a gente antevê a continuidade dessa situação terrível relacionada à covidemia. Nós temos que continuar ativos, Silvio, e é muito importante esse tipo de atividade do Conselho Regional de Medicina do Rio de Janeiro para fazer com que todos os médicos e todas as entidades científicas estejamos juntos, tratando de repercutir da melhor maneira os conhecimentos que nós temos para os outros setores da sociedade brasileira. Presidente, poucas vezes eu ouvi alguém interpretar meu pensamento de uma maneira tão objetiva e clara como o senhor acabou de fazê-lo. Nós sabemos, evidentemente, que a vacina é um recurso que ninguém pode recusá-lo. É um recurso que, aliás, nós ansiamos e, como o senhor muito bem colocou, já vem com certo atraso aqui e ainda não veio. Estamos aguardando todos nós ansiosamente a liberação da Anvisa. E sabemos que quando começar a vacina, e a população não sabe disso, ainda vai levar alguns meses até que a gente possa realmente ter um quantitativo da população suficientemente imunizado para que a gente possa relaxar um pouco com medidas que, infelizmente, aqui no meu estado, principalmente na minha cidade, eu sou que demonstrou tanto carinho por mim e pelo meu Rio de Janeiro, as pessoas não estão obedecendo, elas estão se aglomerando, elas estão se juntando, a praia chama para isso, os quiosques, é realmente complicado e não é por outra razão que nós vimos com um certo pesar no mês de dezembro, que continua ao longo deste mês de janeiro,
um aumento importante no número de casos. Eu queria também que o senhor falasse, uma vez que nós falamos sobre ideais comuns, nos preocupa aqui no Conselho Regional de Medicina a qualidade da formação do médico brasileiro. E nós estamos vendo com uma certa preocupação, eu cheguei na época minha da presidência aí da Terra Brasília, para conversar com o então ministro da Educação sobre o absurdo que seria cair a moratória que impedia a abertura de novas faculdades e que, na época, ele desejava fazê-lo. Fui acompanhado do então presidente do Conselho Regional de Medicina do Rio Grande do Sul, Dr. Eduardo Trindade, jovem, mas um jovem impetuoso, uma grande figura, com grandes pensamentos na medicina, um fervoroso defensor da boa prática médica, tentar mostrar ao ministro que não iríamos melhorar a qualidade da assistência apenas jogando mais médicos desqualificados no mercado. O senhor tem alguma posição da Academia Nacional de Medicina com relação a essas escolas, e a maioria delas, infelizmente, sendo abertas sem hospitais e escolas? Bom, inicialmente eu queria dizer para você, em relação ao meu carinho pelos cariocas que você falou, eu acho que o sonho escondido ou mais aberto de todo brasileiro é ser um pouco de carioca, né? Ser carioca, eu acho que é o sonho que todo brasileiro tem. Rio de Janeiro é o Rio de Janeiro. Mas agora, falando mais sério, sabe, eu acho que tem várias armadilhas nessa questão. Uma delas não vem sendo bem divulgada. O estudante de medicina é selecionado de maneira inadequada. Ninguém seleciona o estudante de medicina porque ele tem empatia social, porque ele tem vontade de ajudar o próximo, porque ele tem, sim, usando uma palavra que pode ser forte, um sacerdócio médico. Ninguém trata de escolher o menino de acordo com a característica de sensibilidade. A gente seleciona o estudante de medicina baseado em testes que dão o conhecimento físico, químico ou biológico. Uma redação para saber se ele sabe escrever. E, com frequência, nós acabamos botando dentro das faculdades de medicina públicas, federais, privadas ou não, indivíduos que já vêm meio deformados. Eles querem ser médicos porque eles viram na mídia ou nas revistas de finanças alguns exemplos de médicos que ficaram milionários ou que têm muito poder. E muitas vezes eles vêm pelo poder, eles vêm pelo dinheiro. Isso é péssimo. A gente teria que ter uma melhor maneira de selecionar o futuro estudante de medicina. E aí ele entra na faculdade de medicina, 6 anos, ele continua na mesma armadilha. E, ao final, a gente de novo seleciona com testes, que a gente tem uma entrevista muito pequena para poder julgar melhor ou pior, e, de novo, o indivíduo entra na especialidade, de certa maneira, deformado pelo sistema que a gente ajudou a contribuir. Isso, Silvio, funciona não apenas nas escolas privadas, novas, incompetentes, também nas escolas públicas. A gente deveria ter maior sensibilidade na escolha dos futuros médicos. Em relação à política da Academia Nacional de Medicina e sua posição em relação a esse assunto, sem dúvida é a mesma que você, o CRM, todas as pessoas de bom senso têm. Não se pode criar faculdade de medicina com a ausência de um mínimo de condições para a formação adequada do estudante. Nós temos, sim, faculdades privadas que custam caríssimo, onde, com frequência, também entre os alunos, existem componentes de uso, inclusive, de droga maior do que aquele que seria razoável de admitir. E nós temos indivíduos, então, que terminam se formando porque, basicamente, pagam as suas anuidades e totalmente desvinculados de uma formação adequada. É claro, eu entendo a dificuldade dos nossos governantes na área de saúde terem de contratar médicos e de terem uma estrutura médica adequada nos seus municípios, principalmente quando é no Amazonas ou Nordeste. Mas isso não se resolve aumentando o número de médicos incompetentes. O Brasil precisa de ter uma estrutura de saúde readaptada para a nossa situação. Uma estrutura de saúde que a gente tenha um time de saúde, onde o médico, inclusive porque é o profissional mais caro para ser formado, que mais demora para ser formado, tenha competência para liderar essa equipe de saúde. Mas essa equipe de saúde, modernamente, é constituída também de profissionais, multiprofissionais, nas diferentes áreas. E cabe, então, ao médico, justamente, liderar essas equipes de saúde.
Tudo isso dentro de estruturas que, com frequência, inexistem nessas faculdades de medicina novas, onde muitas vezes são formadas pelo idealismo ou pelo interesse eleitoral de prefeitos, de comunidades menores. Sem dúvida, esse continua um dos grandes problemas nossos, não apenas os médicos deformados em formação no Brasil, mas também aqueles estudantes brasileiros que estão no exterior e também fazem parte dessa grande deformação médica. Presidente, eu confesso ao senhor que poucas vezes tivemos aqui no CREMERJ a ideia de que o nosso pensar tivesse eco na Academia Nacional de Medicina. É com uma alegria muito grande que eu acabei de lhe ouvir e aproveito para lhe deixar o espaço para as suas palavras finais nesse nosso programa, e não de despedida, porque certamente outras vezes iremos incomodá-lo como fizemos hoje. Não, despedida de maneira nenhuma, porque não apenas o Conselho Regional de Medicina, mas também o Silvio Provenzano são, evidentemente, convidados permanentes da Academia Nacional de Medicina, mas todos os médicos. Sem dúvida, a mensagem, eu acho, é de otimismo, sabe? Claro que isso é uma desgraça, mas essa desgraça que nós estamos vivendo também pode gerar fatos novos, positivos. Eu acho que essa epidemia mostrou a importância do SUS, mostrou a importância do Sistema Único de Saúde, mostrou a importância do médico, mostrou a importância da equipe médica, mostrou a importância e o valor do médico trabalhando como equipe multidisciplinar, todos em benefício do paciente, e mostrou também a possibilidade de utilização adequada de recursos de medicina e de tecnologia mais moderna. Essa conferência, essa entrevista por Zoom, as aplicações todas de telemedicina mostram isso. A telemedicina não vem jamais para substituir a medicina presencial, mas a telemedicina vem para ajudar o acesso, ela vem para ajudar principalmente as camadas mais desprotegidas a terem a possibilidade de comunicação inicial e um encaminhamento adequado, desde que ela encontre, como nós sabemos que vai encontrar, um médico adequadamente formado do outro lado. Um médico adequadamente formado na sua carreira médica pode, sim, usando plataforma de medicina, ajudar muito o paciente e orientá-lo a o que fazer da maneira mais rápida e eficiente para eles, não é, Silvio? Então, claro, a pandemia é uma desgraça, mas nós temos que aproveitar as lições da pandemia em benefício de toda a sociedade brasileira. Essa é a mensagem da Academia Nacional de Medicina, essa mensagem eu sei, sua, do Conselho Regional de Medicina do Rio de Janeiro e de todas as entidades médicas. Nós temos que continuar batalhando para falar para fora, não adianta falarmos apenas para nós. Temos que continuar nos comunicando mais adequadamente com todas as partes da sociedade, sindicatos ou não sindicatos, médicos ou enfermeiros, e transmitir a evidência científica aplicada ao benefício da sociedade brasileira. Silvio, parabéns, muitos parabéns mesmo de verdade por essa tua iniciativa, por essa iniciativa do Conselho Regional de Medicina do Rio de Janeiro, que eu tenho certeza está liderando uma atividade muito importante. Rio de Janeiro, como eu falei há pouco, é o sonho de cada brasileiro. E o Brasil precisa que o Rio de Janeiro continue indo cada vez melhor. Parabéns. Obrigado, presidente, a generosidade das suas palavras com relação à minha pessoa, à minha cidade e ao meu conselho. E agradeço, mais uma vez, o senhor ter nos atendido e saber que muito do que o senhor falou está de acordo com o nosso pensamento. Agradeço mais uma vez. Obrigado, presidente. Seja sempre bem-vindo aqui no Rio de Janeiro. A cidade é sua também. Muito obrigado. Obrigadíssimo. Boa noite.